Dr. Ricardo Marques é profissional do programa Mais Médicos há 1 ano e meio. Ele trabalha na unidade básica de saúde do Jardim Olímpico em Aparecida. É uma função onde se cria um vínculo com o paciente. A gente faz as visitas domiciliares e eles vêm fazer a consulta na unidade. Pelo menos o tempo que a gente está. A gente normalmente fica 3 anos e aí esse prazo a gente tem mais esse vínculo com o paciente. O Elisiar é um dos pacientes e está satisfeito com o trabalho da equipe do Mais Médicos. Eles visitam os pacientes, né? E o que acontece lá, eles já fica inteirado do que está acontecendo e quando chega aqui, já está adiantado, né, o processo. Em Aparecida, já trabalham 50 médicos do programa e agora vão chegar mais 13. É a cidade beneficiada com a maior quantidade de profissionais, seguida por Formosa com 11, Planaltina e Valparaíso de Goiás com 6 cada uma. A Aparecida hoje ela se enquadra dentro da nomenclatura que o Ministério da Saúde tem no G100, que ela se enquadra nas 100 maiores cidades de regiões metropolitanas do país. Por isso, essa grande quantidade de mais médicos que nós temos direito, que hoje o nosso teto, segundo o Ministério da Saúde, é 63 médicos. 11 médicos já se apresentaram aqui em Aparecida. Os outros 2 devem chegar até o próximo dia 28. Eles vão trabalhar em 13 das 39 unidades básicas de saúde e devem começar a atender no começo do mês de julho. A maior parte dos novos profissionais são de Goiás. Em Aparecida, 40% da população é atendida pelos médicos das unidades básicas de saúde. A grande maioria desse atendimento é feito por médicos integrantes do programa Mais Médicos. Em todo o estado, serão 118 novos médicos distribuídos em 67 municípios. Aqui a gente estamos sendo muito bem atendido, né? Graças a Deus. E nós temos uma comunidade, então trago os meninos para ser atendido aqui também. Então é muito bom.